Bom, acho que já todo mundo voltou, né? Vou ver aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Já voltei, pessoal! Júlia, ainda tá faltando. Agora eu não sei quem é. Eu tô achando que é o Luca. O Luca, não, tá? O Luca tá aqui. Ah. O Luca tá aqui, as duas filhas estão, a Mari tá aqui. Ou muda a tela, porque você passar a tela pro lado, vai vindo aqui. Mais. É, não, mas aqui eu vejo. Muito. Aqui do muito. Lado eu vejo. O Lucas, eu tô em cima de você. Aqui. Ó. Quê? Cadê? Não, eu tô em cima, o Enzo que tava faltando, né, Enzo? Eu tô bem pequeno. Eu tô pequeno. Tô bem pequeno pra minha tela. Eu tô pequeno pra mim na minha tela. Bom, então agora, ó. Quem é que já foi duas vezes? O Cadu já foi duas vezes, o Luca e o Lucas. O Enzo. Eu não fui, pronto. Tá. Falta Yasmin, Mariana, as duas Júlias, né? E duas. E a minha foto tá bem pequena. Então, peraí. Espera só um pouquinho. Ô, professora, já escolhi que decisivo eu vou pôr. Tá bom. Então, vamos lá. Peraí. Espera só um pouquinho. O presente estava nessa daqui, ó. Agora. Já fez tudo. Não, isso daí a gente já fez. Agora vamos continuar. Júlia Araújo, você agora, vai? Mais uma vez, né? Abre o seu som. O restante fecha o som, tá bom? Vamos lá, Júlia. Ó, vou colocar aqui agora. Que número é esse, Júlia? 10. 10 menos. E esse daí, que número que é? 8. 8. Então é 10 menos 8. Quantas bolinhas eu vou fazer agora, Júlia? 10. Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E quantas bolinhas eu vou riscar, Júlia? 8. 8. Todo mundo copiando, hein? Viu, dona Júlia Alves? Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Quantas bolinhas sobraram, Júlia? Duas. Duas. Muito bem. Então, 10 menos 8 igual a 2. Então, todo mundo copiando. Já copiei. Isso. Yasmin, vamos de novo, Yasmin? Claro, tô aqui. Tá, agora eu tô te vendo. Então, vamos lá. Ah, opa, peraí. Que número é esse, Yasmin? 11. 11 menos... Menos... 10. Menos 10. Quantas bolinhas eu vou fazer? Você vai fazer 11, mas o resultado é 1. Muito bem. Menina esperta, então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Eu vou riscar quantas então, Yasmin? Quantas bolinhas eu risco? 10. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Sobrou uma, como ela já tinha falado, né? Então, 11 menos 10 igual a 1. Copiei.
Copiou. Tá copiando certinho, Cadu? Eu tô. Então tá bom. Tô tudo certinho. Muito bem. Vamos lá, Mari. Você agora. Eu pintei meu cabelo. Abre o som, Mari. E... Já abri. Então vamos lá, ó. Que número é esse, Mari? 13. 13 menos... Menos quanto? 8. 8. Quantas bolinhas eu vou fazer? 13. 13. É o primeiro número que manda, Mari. Não pode esquecer, tá? O primeiro número que diz quantas bolinhas eu faço. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. E quantas eu vou riscar, Mari? 8. Isso. Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Quantas bolinhas sobraram? 1. Vamos lá, contando, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Então sobrou? Quantas sobrou, Mari? Não tô te vendo, você tá bem do ladinho. 5. 5. Então, 13 menos 8 igual a 5. Muito bem. 5. Então, vamos copiando. Gabi, você agora. Tá aqui pronto. Peraí. No meu cabelo. Vamos lá. 14 menos 7. 7. Quantas bolinhas eu faço? 14. Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Nossa, vou encher de bolinha. Quantas eu vou riscar, Gabi? 7. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Quantas sobraram? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Você fechou, Gabi. Você fechou teu som. 7. 7, isso. Muito bem. Então, 14 menos 7 é 7. Só tá faltando a Júlia Alves, né? Professora. Quem me chama? Professora. Quem tá me chamando? Quem sou eu, a Mariana. Fala, Mari. Posso ir ao banheiro? Vai, vai por lá. Por favor. Vai. Pode ir, vai lá. Oi, Fran. Oi, você agora, Júlia. Tá bom. Vamos lá. Que número é esse, Júlia? 7. 7 menos... Que número é esse? 6. 6. Então é 7 menos 6. Quantas bolinhas eu vou fazer, Júlia? 7. 7. Muito bem. O primeiro número, né? Então vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
E quantas bolinhas eu vou riscar, Júlia? 6. Isso, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Quantas bolinhas sobraram, Júlia? 1. Uma, então 7 menos 6 é igual a 1. Muito bem, todo mundo já foi 2 vezes, né? Então agora eu quero que todo mundo termine de copiar, aí a gente vai jogar, tá bom? Já copiei. Muito bem. Quem terminou? Professor, eu terminei. Pode terminar, eu espero, Mário. Pode terminar, vai lá. Oi. Percebeu que minha mãe pintou meu cabelo? Espera um pouquinho que eu não tô te vendo. Deixa eu te achar aqui. Nossa! Tá enorme, hein? É, fez chapinha, né? Aí ele esticou bem. Muito bem. Tá linda. Obrigada. Ó, quem for terminando de copiar, pode fechar o caderno e deixar do ladinho, tá? E vai colocando um joinha na tela, só pra Pro saber, tá? Júlia Araújo já acabou. Já acabei. Já acabou. Já acabei, professora. Muito bem. Lucas já acabou. Também já acabei. Cadu já acabou, Cadu? Já, né? Cadu tá de parabéns. Muito bem. Não sei. Cadu já acabou. Ai, Lucas. Acabei as contas. Muito bem. Lucas. Yasmin já acabou. Ah. Você também é rápido. A Júlia Alves sumiu? Não, a gente pode de brincar de corrida lá na quadra. O Lucas já acabou, Lucas? Yes. Tá. A Mari você também já conseguiu, Mari? Você aceita? Já. Já, muito bem. E a dona Júlia Alves? Tá terminando, Júlia? Sim, não. Acabou? Não. Então acaba, para a gente poder jogar. Todo mundo já acabou. Tá bom. Em qual continha você tá? A que você falou agora ou não? Eu tô a 2 e 4. Essa aqui, né? Então vai. Vamos lá. Tá bom. Termina rapidinho. Tá bom. Aí a gente vai ver um pouquinho, tá bom? Ô, Pro, quantas bolas pra fazer mesmo no 1 e no 4? 14 bolinhas, não é o número 14? Então tem que fazer 14 bolinhas. Então vai lá. Você fez um monte. Sim. E a senhorita, já fez? Vamos fazer. Para de conversa e faz. Vai fazendo e vai contando. Aí tem que riscar 7. Oi. Por favor. Espera. Ah, já acabei. E essa daqui você já fez? Não. Então faz essa. Que foi a que você falou, não, né? Tá bom. Pronto, vou sair rapidinho de novo. Então vai rapidinho. Ela já tá acabando, a gente vai jogar, tá bom? Mãe, de quem? E tem outras coisas. Boca, doce. 5, 6, 7. Cheguei. Muito bem. Mais rápido que eu pude. Pronto, pro. Oh, muito bem. Então, agora... Desculpa, vem aqui rapidinho.
Ó, gente, agora tem mais ideia. Agora a gente vai jogar, tá bom? Tá? Tá. Agora eu vou contar isso, a minha notícia amanhã. Fala sua notícia. Aqui, eu tenho uma ideia e ia criar. Se a gente, se eu e meus amigos se quiser falar, eu vou pedir no Natal um montão de celulares comunicadores. Assim a gente pode... Nossa, um montão de celulares? Ainda está um pouquinho longe o Natal, né? Depois você dá a ideia para os seus amigos. Natal. Vamos lá. Ô, gente, não é Natal agora, tá? É, tá longe ainda, né? Ó. Tipo, eles estão falando de Natal. Vamos só esperar um pouquinho que ele vai abrir. Abriu. Também. Abriu. É tudo de continha de menos, hein? Quero ver quem é que aprendeu mesmo. É que eu vou fazer uma coisa, uma farofa, né? Isso aí é lindo. Olha as canetas. Vamos combinar, Maíra. Ai, meu dedo, que eu acabei de... Espera lá. Eita, difícil aqui. Espera só um pouquinho, gente. Tá. Mamãe, saiu meu lado. .br. Outro, então. Outro para nós entrar. Ah, joguinho? É. É legal, né? É. Era um pouquinho que tá meio lento, tá? Ó, prestando atenção agora. Eu vou chamar um por um também, hein? Vamos lá, dona Júlia Alves. Você tá com o som aberto. Vamos lá, ó. Tá bom. Igual o restante fecha o som. Igual a Pro ensinou. Tá? 8 menos 2. Só que aqui é com maçã. Eles desenharam, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E riscaram 2. Então, quantas maçãs sobraram, Júlia? Conta aí. 6. 6. E qual é o número 6 aqui, Júlia? É esse? 6. Não. É esse? Sim. Vamos ver se tá certo? Aê, muito bem. Mariana, você. Olha lá. Abre o som. Abri. 3 menos 1. Esse tá facinho, ó. Desenhou 3 maçãs e cortou uma. Quantas sobraram? Professora. Professora. Agora não. Duas. Espera um pouquinho. Quantas, Mari? Duas. Duas. Vamos ver se tá certo. Aê. Vamos lá, Lucas. Você agora. Lucas. É, você. Tá bom. Os outros fecham o som, não atrapalha. Vai lá, Lucas. Quanto que é 4 menos 1? 3. Quanto? 3. 3. É esse aqui, o 3, Lucas? Não. Esse? Sim. Vamos ver. Aê, muito bem. Deixa eu ver agora quem eu chamo. Enzo. Abre o seu, Enzo. Vamos lá, ó. Facinho. 2 menos 1. Quanto que é? 1. Muito bem. Ó, 2 maçãs e 1 cortada. 1. Ô, professora.
Isso, meu agora filho. Não, Júlia. Cadu, você agora, Cadu. Tudo bem. Olha lá. 10 menos 4. Eles desenharam 10 maçãs e riscaram 4. Quanto sobrou? Seis. Isso. Júlia Araújo, você. Vamos lá, ó. 8 menos 2. Olha lá. Fizeram 8 maçãs e riscaram 2. Quantas sobrou, Júlia? 6. Muito bem. Yasmin? Então agora é o pé que tá segurando. Você, ó. 10 menos 6. Quanto que dá? Ó. 2. Menos 6. Essa é fácil. 4. 4. Muito bem. Aí, Paquinha. Luca. Você pega o pequeno. Vamos lá. 8 menos 7. Olha lá. Fizeram 8 maçãs e riscaram 7. Quantas sobraram? 1. Isso. Gabi. 3 menos 3, Gabi. 0. 0. Isso. Já foi todo mundo, gente? Teve alguém que... A Júlia. Cadê a Júlia? A Mariana. Você. A Mariana. É a última, a última. Júlia. Você, Júlia. Eu já fui. Eu já fui. A Júlia. Eu já fui. Agora. Eu sei que você já foi. Ai, todo mundo. Oi, Tron. Você, ó. 6 menos 5. 6 menos 5? Ó, desenharam 6 maçãs e riscaram 5. Quantas sobraram? 1. Isso, muito bem. Essa daqui... Esse daqui acabou. Peraí, vamos voltar. Vamos para outro. Isso. Que legal. Ô, Pro, qual é aquele de continha do... Ei, tem um outro ali, ó. Esse que... daqui é de pintar. Se der, depois eu não faço. Não, que tem um robozinho com o número 2 e tem 4 menos 2 na tela. Não, mas tem uns que não é para vocês. É com números muito grandes, gente. Aí não dá para vocês fazerem, tá? Mas por que você faz e a gente vai se aprende? Mas agora não dá. Tem que ser uma coisa de cada vez, tá? Passo por vez. Oi, Júlia. Acredita que eu tinha um jogo que tinha letras que eu acertava e pintava. Tá bom. Presta atenção, ó. Essa continha está de pé, mas não tem problema, tá? O resultado vai ser igual. Se errar o resultado, o macaquinho joga as maçãs para o jacaré. Se acertar, o macaquinho passa com a cesta de maçã para o outro lado, tá? Então, vamos lá. Esse não tem como vocês verem o resultado. Vão ter que fazer... nos dedos, tá bom? Então vamos lá, vamos começar. Deixa eu ver. Ah, Yasmin, você. Quanto que é? 9 menos 8. 9 menos 8. Tá bom. Que?
Vamos ver se está certo? Aí, ele falou thank you. O que que representa thank you? Obrigado, não é? Obrigado. Isso. Mas não foi na boca dele. Júlia Araújo, você. Quanto que é 3 menos 2? Agora tem que fazer nos dedos. Põe 3 e tira 2. Eu também estava com uma. Eu peguei o bolo assim, eu já comecei. Quanto? Um. É que a Pro não consegue tirar o som, tá, gente? Vamos ver se tá certo. Aí, Luca. Obrigada. 8 menos 7. Faz nos dedos. Põe 8 dedos e tira 7. Tá atualizando aquele dia? Não, é outro. É outro? A mamãe descobriu isso. Sim! Vamos ver se tá certo? Aê! O jacaré em dúvida. Gabi! Você, Gabi. 6 menos 5. Vamos lá. Põe 6 dedos e tira 5. 6 dedos. Essa é bem fácil. 1, 2, 3, 4, 5. 1. Vamos ver se é 1. Muito bem. Deixa eu ver quem é agora. Cadu, você. Tá bom. 7 menos 6. 7 menos 6? Põe 7. Ô, mãe, vem ver minha lição. Tira 6. Vamos ver se é 1. Aê, muito bem. Mariana, você. De novo, olha lá. 7 menos 6, quanto que é? 7 dedos. Já falou o resultado? 1. Lucas, você, Lucas. Vamos lá, 7 menos 4. Põe 7 dedos e tira 4. 3. 3, vamos ver se tá certo. Não vou te pegar. Enzo, você não foi ainda nesse, Enzo? Então vamos lá, abre seu som. 9 menos 1, Enzo. Tem 9 dedos e tira 1. 8, vamos ver se tá certo. Aê, muito bem. Quem não foi ainda? Júlia Alves, né? Vamos lá, Júlia, você. 5 menos 3. 5 menos 3, sim. Põe 5 dedos e tira 3. Tá bom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Não, não é soma. Não. Põe 5 dedos. Tira 3, ó. 1, 2, 3. Eu tenho que tirar. Quantos sobraram? 2. Vamos ver se tá certo.
Aí, não vou te dar. Deixa eu só mostrar para vocês. O tempo tá acabando de novo. Ó. Deixa eu só mostrar para vocês. Se a gente coloca o resultado errado, o que acontece? Ó, 8 menos 1 é 7. Mas faz de conta que eu falei errado. Eu coloquei 6, ó. Vamos ver o que acontece? Ficou 6, tem... É! Ou seja, 8 menos 1 é... 7. 7. Aê! Certo? Espera um pouquinho. Ia ficar triste. Vem bater. Abre, por favor. Vamos ver se dá tempo, tá? Desse daqui é de pintar. Vamos ver. Mãe. Graças a Deus. Temos pouco tempo, mas vamos ver se dá tempo, tá? Ó, é o seguinte, tem que falar as continhas, o resultado a gente pinta com as cores, certo? Então vamos lá. Sim, pronto. Júlia, vou começar por você. Júlia, tá bom. Já tá aberto. Vamos lá. Faz essa continha pra mim, ó. 6 menos 1, quanto que é? Coloca 6 dedos. Tira 1. Quanto sobrou? 6. Não, eu tinha 6. Tirei 1. Quanto sobrou? Quanto que eu tenho? Quantos dedos eu tenho numa mão? 5. 5. Vamos lá, vamos pegar o 5. Pintou uma orelhinha. Mari, você, abre o som. Faz a conta da outra orelhinha. 10 menos 5. Põe 10 dedos. 10 dedos. Tira 5. Não. 10. Mariana, cadê tu? Olha pra mim. Mari. Põe 10 dedos. As duas mãos. Põe 10 dedos. Tira 5. Tira 5. Uma mão eu tiro. Quanto sobrou? Eu acho que ficou 5. 5. 5, isso. O 5 é o mesmo azul, né? Então vamos pintar. Um potinho fofo. E... Luca, você. Faz essa conta aqui pra mim, ó. 7 menos 2. Quanto que é? Nessa parte aqui. Ó. Fecha o som, ô Júlia. 5. 5, então é a mesma cor, olha lá. Pintou, muito bem. Peraí, deixa eu ver agora. Enzo, faz pra mim esse aqui, ó. 4 menos 2. 4 menos 2? Menos. 4 menos 2. 2. 2. Então vamos ter que mudar de cor, né, ó. Isso. Lucas, abre o som. Faz essa conta aqui pra mim, ó. 8 menos 3. Qual? Essa aqui, ó. 8 menos 3. Põe 8 dedos. Tira 3. Isso. 5. 5. Então vamos trocar de cor. Isso. Júlia Araújo, abre o seu som. Olha lá, faz essa conta aqui pra mim, ó. 6 menos 3. 6 menos 3. 6 menos 3. Tira 3.
Três? Três, muito bem. Também trocou de cor, ó. Isso. Yasmin, vê se você consegue fazer, senão eu ajudo. 12 menos 6. Hã? 12 menos 6. Consegue fazer de cabeça ou não? Sobra 4. Sobra 4? Não, ó. Vamos fazer o seguinte. Você faz de conta que você tem 6, tá? Quanto falta para chegar no 12? Ó, eu tenho 6 aqui na minha cabeça. 6. Aí eu vou contar, ó. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Quantos dedos eu levantei? 6. 6. Então, 12 menos 6 é 6, tá bom? Quando não cabe nos nossos dedos, a gente usa a cabecinha, tá bom? Ó, pessoal, deixa eu ver quem ainda não foi, só que o tempo já tá acabando. Cadu, rapidinho, faz pra mim, 8 menos 4. 8 menos 4? É. Ô, professora, já vai acabar, ouvir aqui os minutos aqui em cima, vai acabar já. Eu sei, eu também tô de olho. É 4! É 4. Então vamos lá. É um azul mais escuro. Olha lá. A Pro vai terminar de pintar. 16 menos 8 é 8. Só para ir mais rápido. E aqui 14 menos 7 é 7. Vou acabar bem agora. Isso. Tá bom, gente? Era um 4. Não dá mais pra gente brincar, ó. Beijão. Tá? Capricha, né? Nas atividades. Um beijo. A Pô tá morrendo de saudade. Tchau, tchau.